Você não precisa se apresentar. Diga para alguém, Deus vai te apresentar. Você não precisa se apresentar, deixa Deus te apresentar. Você não precisa se promover, deixa Deus te promover. Toda porta que você abre com a tua própria mão, ela se fecha com sofrimento. Mas a Bíblia diz com Apocalipse capítulo 3, que a porta que Deus abre, ninguém fecha. A porta que Deus fecha, ninguém abre. Para de querer forçar a porta, para de ficar querendo, eu vou mandar e-mail para fulano, para de ficar triste porque ninguém lembrou do teu currículo, para de ficar chateadinho porque ninguém está lembrando de você. Jesus já lembrou de você e vai soprar teu nome. Faça com excelência, seja justo em tudo que vier nas tuas mãos, trabalhe para o reino de Deus. Você não precisa se apresentar, você não precisa ficar ligando para pastor e dizer, pastor, me leva para pregar na tua igreja. Você não precisa ficar ligando para teu líder e dizer, ó, me dá uma oportunidade, eu quero cantar, eu quero pregar. Não, quem se apresenta perde honra, quem se apresenta perde exaltação. Eita Jesus, só recebe honra quem espera o tempo de Deus, só recebe exaltação quem espera o tempo. Para